Eu tava lendo um livro esse dia, até comentei com o pessoal lá no 947, cara, que me chamou a atenção, que fala assim, a grama só cresce. O peixe não pede para nadar, ele nada. O pássaro não aprende a voar, só voa. A borboleta não pede para sair do ninho, A flor não pede para desabrochar, desabrocha. Porque é natural. Tudo isso é natural, não existe nada forçado. Então a gente também tem essa parte nossa natural, que é o que eu falei, da felicidade, prosperidade. Se não está nesse caminho, é porque, às vezes, você falou, tem um padrão de crença, tem algo que tem que ser limpado, melhorar o campo. Mas o natural é isso, entendeu?